Agora, a polêmica do dia, Juca, é essa do prêmio lá da Bola de Ouro, né? Que está dando o que falar, está dando o que falar. Há muitos pontos de vista, que há tantos assim, não, a coisa fica meio entre uma coisa e outra. Tem pessoas que até se dispõem com os outros. Eu vi gente já brigando com um amigo por causa disso, né? Eu já vi você se manifestar. Eu queria que você se manifestasse de novo publicamente, né? Porque eu vi só no circuito mais interno nosso a sua explicação. Por que você votaria, inclusive, no Rodri, né? Mas torceu muito pelo Vini. Isso é uma posição interessante. E eu depois me manifesto aqui. Você manda a pauta. Pois é, o Zé Trajano está se referindo a um grupo do qual nós fazemos parte, chamado Esporte pela Democracia, e que houve ali, de fato, uma certa tensão entre aqueles que acham que o Vini só não foi eleito por preconceito racial, que por ele ser o símbolo que ele é na luta contra o racismo na Europa, ele acabou sendo alijado do prêmio, e o prêmio foi dado a um espanhol branco chamado Rodri. E eu, vocês se lembram, quem viu o cartão vermelho na semana passada, Zé Trajano até me gozou, porque eu disse: ora, sem querer ser antipático, se eu tivesse que votar, votaria no Rodri. E Zé Trajano interveio dizendo: já está sendo antipático, já está sendo. Claro, claro. Porque o que se espera de um jornalista brasileiro que gosta do futebol do Vini e o admira como cidadão é que ele votasse no Vini. Mas eu acho aquilo que eu brinco: no par ou ímpar, se tivesse que escolher antes da pelada, se fosse um jogo só, eu escolheria o Vini. Se fosse um campeonato, eu escolheria o Rodri. Por quê? Porque eu vi quase todos os jogos do Rodri e do Vini na temporada que serve como base para a eleição. E não vi jamais o Rodri jogar mal. Tirou sempre notas de 7 para cima. E vi o Vini fazer jogos muito ruins, com notas de 4 para baixo. A Copa América e as eliminatórias o demonstram. Então eu escolheria o Rodri como jogador de futebol, jamais como cidadão, até porque ele vota no Vox, no partido de extrema-direita na Espanha. E o Vini é o Vini. É, essa bandeira talvez seja hoje das maiores bandeiras antirracistas do mundo. Mas eu estou tentando fazer a separação dessas coisas e olhando apenas como visão do esportista. E aí são visões. E é o que eu escrevi no blog agora há pouco. Entre a Paula, Magic Paula e a Hortência, sem diminuir um centímetro, Hortência, eu gosto mais da Paula. Pelo tipo de jogo de basquete da Paula. Eu gosto mais do Stephen Curry do que o LeBron James. Felizmente, ambos negros, para não ter nenhum tipo de confusão. Eu sou apaixonado por esse doutor Sócrates aqui, meu diletíssimo amigo. Se eu tenho que escolher quem foi o maior jogador da história do Corinthians entre Rivelino e Sócrates, eu voto no Rivelino. Se eu tivesse que escolher entre o Neymar de anos atrás e o Vini de hoje, eu escolheria o Neymar. Eu escolheria o Tostão em vez do Gerson, ou o Tostão em vez do Jairzinho. Isso diminui o Jairzinho em alguma coisa? O Gerson em alguma coisa? Não. No auge da carreira, eu escolho o Mané Garrincha em vez de Maradona ou Messi. E não é por ser brasileiro. Porque no auge da carreira, só Mané Garrincha chegou perto do Rei Pelé. No auge da carreira. Entre os dois Ronaldos, Fenômeno e o Gaúcho, no auge da carreira eu sou Ronaldinho. No correr da carreira, eu sou Ronaldo Fenômeno. São escolhas de visão de futebol. No começo das carreiras, entre Ganso e Neymar, eu era Ganso. Aliás, doutor Sócrates também. Doutor Sócrates também era mais o Silas do que o Miller, no começo da carreira de ambos. Visões de futebol. Nenhuma interferência de outra área de atividade que não o futebol.
Então é apenas isso. Eu não quero acreditar que entre 100 jornalistas do mundo inteiro, por mais que a esmagadora maioria seja europeia, tenha prevalecido um voto por motivo racial. Tem alguns cretinos que assim o fizeram. Aliás, o Mauro César escreveu uma nota no blog dele, muito, muito feliz ao dizer isso, né? Não sei, não posso afirmar que tenha havido alguma razão racial para o Vini Júnior não ser eleito. Sei, diz ele, que há motivos para discutir sobre quem é melhor, Rodri ou Vini Júnior, quem fez a melhor temporada. Mas diz o Mauro César, uma coisa eu tenho certeza, os racistas estão felizes com a escolha. Isso é verdade. Basta ver as manifestações. E que esta gente vá a PQP, né? Porque ser racista merece ir para o quinto dos infernos. Mas a minha posição é essa, já externada na semana passada. Hoje, se eu tivesse que escolher para o Corinthians entre o Rodri e o Vini, quer dizer, claro, tirando o fato do Rodri estar baleado e só voltar na temporada do ano que vem, com o joelho estuporado, operou o joelho. Eu votaria no Rodri pelo que fez na temporada. É simplesmente isso. Não há nenhuma outra razão. Mas aí, vamos considerar, como diria o esquartejador, várias... Sim, várias... claro. Vamos esquartejar. Primeiro, esse... eu até escrevi no meu Instagram, mais ou menos isso, você falou do Mauro aí. Eu falei, até utilizei uma frase do nosso querido Fernando Calazans. Azar da bola de ouro. Azar da bola de ouro, ou dane-se a bola de ouro, né? Ele cunhou essa frase em relação a quando disseram que o Zico não tinha Copa do Mundo. Eu falei, então azar da Copa, dane-se a Copa, né? Quando falaram isso em relação ao Zico, querendo menosprezar o fato do Zico não ter tido nenhuma Copa do Mundo. Primeiro, acho que não dane-se a bola de ouro, vou partir desse princípio. Dane-se. Primeiro, porque um prêmio individual no esporte coletivo é uma coisa meio estranha. É um endeusamento que não deveria haver. Eu acho que poderia premiar a melhor equipe, né? Os 11. Futebol é association, não é à toa, né? Então, na hora que se premia um, já cria essa celeuma toda, essa disputa. Agora, talvez em relação a você, Juca, haja uma cobrança, que você deve entender isso bem, que você sempre foi um defensor de causas importantes. Nesse caso específico, de ser um antirracista. Então, na hora que muita gente diz ou afirma, sem nenhuma certeza, porque a gente não sabe, a gente sabe que o Kleber Machado foi o único brasileiro a votar, não sei, e certamente o Kleber deve ter votado no Vini Júnior. Votou no Vini em primeiro lugar e votou no Rodri em segundo. Em segundo lugar. Muito bem. É o único representante do Brasil. Que na hora, esses votos desses branquelos ou não, mas europeus, de certa forma, a maioria, acredito que seja. Até aparecia a foto deles, né? Mas não dava, porque era tão rápido ter votado. Alguns podem ter votado, não digo todos, havia um movimento racista que eles estão vibrando, então. Isso então, eu também coloquei. Certamente os racistas estão comemorando. Agora, o fato de não votar no Vini, porque deveria ter um movimento, um racismo emprenhado dessas pessoas, não tenho certeza. Mas em relação a você, talvez haja uma cobrança até política, você entendeu? Como é que o Juca, na hora que o sujeito que está afirmando que houve, que ele não entrou, não foi escolhido como melhor, bola de ouro, como é que o Juca, um sujeito profundamente ligado a causas importantes, entre elas o antirracismo e tal, não considera isso na hora desse voto? Há um certo olhar para isso também, não é? Agora, eu votaria no Vini. Eu votaria no Vini. Eu faço ao contrário de você. Você disse que votaria no Rodri e torceria para o Vini. Eu votaria no Vini e torceria para o Rodri ser o segundo. Porque também tem que estudar o seguinte. Primeiro, já considerei que o prêmio individual, acho, dane-se a bola de ouro. E depois virá outra, é a da FIFA. Que essa aí é uma premiação da revista France Football.
depois da premiação da FIFA. Só que essa votação também foi FIFA junto com a primeira, com a UEFA, né? Não havia essa ligação entre as duas entidades. O Vini, é muito difícil um jogador, Vini não, Rodri, de meio de campo, volante, apoiador, entrar, né? Entrou o Cannavaro uma vez, que não jogava nada. Ganhou como melhor do mundo um zagueiro italiano, porque a Itália foi campeã do mundo. Na verdade, aberração por aberração, foi o Cannavaro ter sido o melhor do mundo. E é muito difícil numa lista dessa, que sempre premia o artilheiro, ou o jogador que joga na frente, que faz gols, que agrada a plateia, porque é mais insinuante, mais artista. Foi uma raridade entrar o outro. Também acho que o outro joga para chuchu. Essa votação, você já lembrou, em relação à temporada passada. Não é? A temporada passada. E o drama aí de escolha, assim, o Real Madrid foi campeão da Champions. Né? Então, o fato, por exemplo, do Vini não estar jogando bem na seleção brasileira é muito mais esse ano, essa temporada, do que a temporada passada. Não é? E o Rodri tem isso que você falou. O Rodri fica... não perdia nenhum, o Manchester City não perdia nenhum jogo com ele em campo. Isso é um fato espetacular. E foi, né, campeão da Euro pela Espanha. Enquanto, então, um é campeão da Champions, outro é campeão da Euro. Com a sua seleção, o outro com o seu Real Madrid. Olha só a balança, como você vai colocar. Isso, e o Vini não foi bem na Copa América. Agora, eu abstraio, tá, Zé? Como Fernando Calazans, eu abstraio títulos. Eu estou falando de atuação dentro de campo. Nota para o jogo. Que é, imagino ainda, o critério que a gente usava, você lembra, na bola de prata. Bola de prata não era por eleição da placar. Era por nota rodada a rodada, jogo a jogo. Ao final, tirava-se a média de cada jogador de todos os times. E acrescentava-se alguma coisa na nota daquele que chegava ao final. Aí tinha um zero vírgula, não sei o quê. Isso. Eu acho um critério melhor do que esse do voto. Né? Porque também quem disse que esses 100 jornalistas, né, são autoridade para escolher quem quer que seja? Né? O Kleber, sem dúvida, eu sei, conheço. Os outros eu não conheço. Agora, né? Você vê que é um clamor popular no mundo afora. Na porta lá do teatro havia um grupo de pessoas, de jovens, negros principalmente, com camisa do Vini, gritando Vini. Na própria plateia, na hora da entrega do prêmio, tem gente que gritou Vini. Sim. É? Se você pegar, tirando os jornais espanhóis, os sites da Espanha, porque a Espanha foi beneficiada, premiou tanto no feminino como no masculino, a bola de ouro, ganhou, né, entre as mulheres e entre os homens. É uma discussão longa essa, né? Você quer... que vai durar, sei lá quanto tempo, a vida inteira. Uau!